energia. Opa, primeiro barco do Pernambuco movido único com energia. Não necessita de nenhum tipo de combustível. Nem gasolina, nem óleo diesel, nem gás, nem nada. Simplesmente só precisa do sol. O sol bate em cima da placa, fazendo a efeito fotovoltaico. A gente transforma a claridade em eletricidade. Essa eletricidade a gente vem e transfere diretamente para o motor elétrico. Não faz barulho, não joga monóxido de carbono, então você não polui em hipótese alguma. Vamos ver o motor funcionando. 100% ecológico. Tá? 100% ecológico. Eu tirei o hélice, que é justamente do YouTube, que é só uma rodonazinha, porque a gente está explicando o caixão de segurança. E ainda vem aqui. Pode mexer que não acontece nada. Aí então funciona simplesmente assim.